O período entre os dias 16 e 22 de maio de 2022 será marcado por intenso resfriamento sobre muitas áreas do Brasil. Uma nova massa de ar frio de origem polar se espalha sobre o país, causando uma forte queda da temperatura no sul, no sudeste e no centro-oeste. Mas de forma menos intensa, o ar frio vai chegar até a região de Rondônia, do Acre e do sul do Amazonas, e também no sul do Pará, sul do Tocantins e no oeste e sul da Bahia. Essa semana será a mais fria do ano até agora, para a maioria das áreas do sudeste e do centro-oeste do Brasil. Para o sul do Brasil também é esperado um frio intenso, mas que não deve ser incomum para maio. Para maio, o frio será especialmente intenso no sudeste e no centro-oeste, que poderá ocasionar geadas em lugares que não têm esse fenômeno todos os anos. Essa semana será uma situação excepcional. Mato Grosso do Sul, sul de Goiás, São Paulo, sul de Minas e Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, devem registrar geadas no fim dessa semana. Segundo o Metsul Meteorologia, um ciclone de trajetória incomum e rara intensidade atingirá o Rio Grande do Sul e Santa Catarina entre os dias 17 e quarta-feira, dia 18, com rajadas de vento extremamente fortes e que podem ganhar força de furacão em alguns pontos, com velocidades acima de 100 km por hora, em diversas localidades e superiores a 120 km por hora em parte do leste gaúcho. Os dados de modelo meteorológicos indicam um ciclone muito intenso e com valores de pressão extremamente baixos junto ao leste do Rio Grande do Sul. A pressão no centro do ciclone pode se tornar muito baixa, equivalente à de um furacão categoria 1.